Invasão de besouro aqui em Itapura. Valentina Chloe gravando. Olha lá, Luiz, posta pra Luiz. Vai, Valentina. Tá. Ah, cuidado, Pedrinho. Tá, Luiz. Aí, assim aí, cara. Que Valentina Chloe? Aí, ó, mostra aí pra galerinha sua aí, ó. Aí, galerinha. Olha aí. Ô, Mauvili. Olha ali, capega. Está pego. Ai. Sem pensar, gente. Fala, galerinha, aqui tem uma invasão de besouro. Ai.